Por isso. A gente fica de loucura com o negócio. Não, você não. Você tem que entender que você imaginou. O curador que está acompanhando o Ed Pazera na porta de você tem que imaginar a mesma grana. O curador que está acompanhando o cobrança grátis todo mês. Loucura seria não acreditar em você. Loucura seria não acreditar em você. Está descontando. Caraca, isso é pra caralho.